Vamos ao vivo para a capital agora? Vamos com a Ingrid Rocha, que tem informações para a gente, direto de Campo Grande. Ingrid, quais são as informações nesta sexta-feira, dia 1º de outubro? Bom dia para você. Bom dia, Ana. Bom dia também para toda a sua audiência. Bom, Ana, aqui em Campo Grande, na sessão da Câmara dos Vereadores, os parlamentares deram pareceres favoráveis à tramitação do Programa para Incentivos ao Desenvolvimento Econômico Social de Campo Grande, o PRODES. Após isso, eles votaram a proposta e aprovaram com unanimidade. Vale destacar que ela ficou 40 dias sendo analisada pelas comissões e ontem, então, foi aprovada. A lei é de 1999 e anos após a sua criação, os parlamentares já sentiam a necessidade de que sofresse aí algumas alterações. O Poder Executivo Municipal, então, atualizou os dispositivos para a atração de investimentos. Durante a sessão, os vereadores disseram que com essas mudanças que o Poder Executivo sugeriu nessa nova lei, nessa atualização do PRODES, os médios e pequenos empresários agora também serão atendidos aqui em Campo Grande, diferente da lei anterior. Eles apontam que agora os pequenos e médios empresários também vão receber benefícios para se desenvolverem aqui em Campo Grande, além de ajudar também na geração de empregos, investimentos e desenvolvimento aqui da cidade. Então, só para lembrar, o PRODES é um programa que oferece incentivos fiscais e extrafiscais às empresas que desejam investir e gerar empregos aqui na capital. O projeto segue agora para a sanção do prefeito. Ana?